é uma das sedes de uma organização criminosa, ladrões, Receita Federal, e hoje nós vamos acabar com ela. Essa aqui é a metralhadora Browning M2H. Agora vocês vão ver. Die! You fucking motherfucker! É isso aí, mano. Aqui é assim, a gente vai destruir a Receita Federal, mano. Eu já tô com sotaque novo, meu. Motherfucker!